O ator francês Alain Delon, que morreu no último domingo, tinha o desejo de que seu cachorro fosse sacrificado e enterrado junto a ele. Porém, a família de Alain Delon negou o último pedido do ator. O ator havia pedido para que o seu cão chamado Lobo, da raça pastor belga malinois, fosse enterrado junto a ele. Durante uma entrevista à revista Paris Match, em 2018, o ator francês revelou o seu desejo de ter o seu cão enterrado junto a ele. Na entrevista, ele disse que amava Lobo como uma criança e que ele era o seu cachorro de estágio final. Após duras críticas de grupos ativistas na França, a família de Delon confirmou na terça-feira que não irão realizar o desejo de morte do ator. De acordo com um post no X, a Brigitte Bardot Foundation informou que o animal será cuidado pela família do artista e disse, entre aspas, é claro que o Lobo não será sacrificado. E os filhos do autor disseram que o cachorro continuará morando na residência de seu pai em Douch. Lambejos e até a próxima.